Fala, rapaziada, olha só, essa daqui tá pesada, hein? Encomenda chegando pra gente fazer conserto. Lembrando que você, cliente que tenha um Fusion, um Focus, ou até mesmo você que é dono de oficina, você pode fazer igual o nosso amigo aqui do Rio Grande do Sul fez. Lembrando que a gente fica em Santa Catarina, tá? Ele enviou pra gente alguns rolamentos de Fusion para fazer adaptação. E como ele não tem tanta experiência assim, ele mandou alguns do Ford Focus também para fazer a instalação do rolamento correto, tá? Vou abrir aqui junto com vocês e já vou aproveitar para mostrar aqui como é tão fácil enviar aí as mercadorias, tá? Isso daqui veio por transportadora, mas pode ser por correio também, só que às vezes fica um pouco mais caro, né, o valor do frete. Então, um rolamento do Fusion, uma carcaça do Fusion, rolamento do Fusion, Focus, e Fusion Titanium. E aqui também um fuso do Ford Focus. Então, galera, ó, um monte de rolamento aqui para fazer a troca e também para fazer a adaptação, tá? Então, independente do lugar que você é, pode entrar em contato com a gente aí, que vocês enviam pra gente, a gente faz aí o conserto ou até mesmo a adaptação desses rolamentos, principalmente aqui do Fusion, né, que a gente adapta e fica show de bola, tá? Precisando, é só entrar em contato conosco.